Uma reunião que teve seus percalços também, né? Eles estão nos cobrando muito posições mais claras do Brasil, principalmente quanto à questão das investigações. Eles querem mais detalhes sobre tudo isso e nós estamos providenciando, a exemplo que já fornecemos a outros países, detalhe muito detalhado de toda a operação, de tudo que está acontecendo e a responsabilização dos técnicos que foram aí colocados sob investigação. Então, nós não conseguimos chegar num final nessa reunião. Vamos ter uma reunião técnica na quinta-feira pela manhã, onde teremos a oportunidade, então, de apresentar ao comissário, à equipe dele que está aqui, o detalhamento de todo o envolvimento de todas as pessoas nesse processo até agora. Vocês solicitaram informações sobre as mercadorias que estão sendo embargadas lá na União Europeia? Desculpe, bem. Vocês solicitaram a ele informações sobre que produtos estariam sendo embargados? Isso foi uma informação passada até pela assessoria. Não, nós estamos baseados nos 21 estabelecimentos que são auto-embargados pelo Brasil, né? Ninguém tem obrigação de receber isso. As mercadorias que estão em trânsito deverão voltar ou ser redicionadas para mercados que aceitam. Os mercados que não queiram, não é obrigatório, não tem obrigação nenhuma de fazer isso. Ministro, a volta de Hong Kong aí é uma boa notícia? A boa notícia, acho que era um ponto importante que nós aguardávamos essa semana. Junto com a China, eles levam 30% dos nossos produtos aqui do Brasil, então a gente está comemorando hoje, feliz com essa retomada e, obviamente, sempre muito atento, porque daqui para frente nós temos o restabelecimento de um país, a liberdade de mandar para um país. Mas as consequências da imagem do Brasil, das mercadorias brasileiras, elas permanecem nas mentes das pessoas. Portanto, agora vem um outro trabalho muito mais forte, que é de reconquistar a confiança do sistema brasileiro. Isso demora. Não se faz por decreto, se faz por ações. Isso vai algum tempo até fazer isso. O governo terá que se manifestar, estar presente em muitos desses países, a iniciativa privada também, de poder mostrar claramente de que a confiança e os produtos brasileiros são de boa qualidade. Ele vai mostrar para o comissário na quinta-feira quais os dados que serão trazidos para mudar a opinião dele em relação à carne? Não, são todos os dados que estão aí colocados na investigação. Ele quer detalhadamente o que é que está sendo imputado a cada um desses CIFs que entrou sob a investigação. Por que que ele entrou na investigação? Então, é isso que nós vamos fornecer. Os dados já estão no nosso site, mas eles não tinham lá acessado. Então nós vamos agora, a exemplo de outros países, nós vamos fornecer detalhadamente a eles para eles terem a noção da responsabilidade de cada um e até onde foi a investigação. E o Recall, ministro, teve empresas que não se dispuseram a recolher os produtos. Como que isso será caminhado? Bem, o Recall, como já dissemos, não é aqui com o Ministério da Agricultura, já é no Ministério da Justiça. Eles que têm a responsabilidade de fazê-los. O que nós fizemos no dia de sexta-feira, ou ontem também, alguns produtos que estão saindo, que tem algum problema, que não tem problema de saúde humana, a gente está retirando da prateleira até que a gente tenha confirmação de que as análises desses produtos estão corretas. Ele sugeriu que nós deveríamos ter uma auditoria externa a isso, né? Nós temos a nossa auditoria, que é CGU, TCU, mas independente disso, ele sugere que nós tenhamos uma outra auditoria de fora. Eu disse, olha, para mim não há problema nenhum, nosso negócio é transparente, queremos continuar sendo transparente, portanto, estamos dispostos a aceitar sugestões. E como disse sempre, eles são um grande cliente nossos e, portanto, a gente tem que tratá-los com muito cuidado. Então, a sugestão de uma auditoria externa é possível. Vamos discutir ao longo dos dias agora. A União Europeia representa quanto, ministro? Você sabe da compra da carne? Depois de Hong Kong e China, é o nosso principal parceiro, né? São 27 países. A gente trata todos eles como um bloco econômico, mas são vários países que são importadores de produtos nossos. Mas qual a situação? Disse que a reunião começou... O mercado está aberto. Por enquanto está aberto, não houve nenhum problema a não ser aos 21 CIFs já declarados que tem problema, né? Ou que estão sob investigação, melhor dizendo. A União Europeia paga mais pela carne? Por que é tão importante? Os mercados europeus são mais exigentes, né? Eles têm uma série de exigências nos produtos, de qualidade, de performance, e eles pagam mais caro por isso, né?
O mercado, você vender um frango inteiro é um preço. Você vender ele já pronto, recortado, empanado, pronto para o consumo, é outro preço. Então, o mercado europeu sempre é um mercado mais exigente e paga mais por isso. Ministro, você decidiu sua primeira viagem? Quando é que vai ser? Oi? Já decidiu sua primeira viagem? Não. Nós estamos aguardando acalmar toda a situação. Eu vou à Argentina semana que vem, mas é para um outro evento. Mas vou aproveitar e conversar com os nossos ministros do Mercosul, mais o Chile, que estarão lá presentes. Mas viagem para outro lugar, nós vamos aguardar um pouco, ter todo mapeado todo o terreno, o que é que está acontecendo, onde que a gente tem que fazer liberação ainda de documento, depois a gente vai começar. O ministro Ana admitiu que a reunião começou com uma certa tensão, né? O que mudou isso ao longo do tempo? Só um pouquinho aqui. Não, BRF, o ministro Furlan me pediu uma conversa, uma audiência hoje, vai vir fazer uma visita, não sei exatamente qual é a pauta dele, mas eu quero crer que é para falar sobre a empresa, que ele, família dele, são sócios e que devem estar muito preocupados com o andamento de tudo isso. Né? Só disse que começou a reunião com uma certa tensão. Ao longo desse encontro, ele foi mudando? O que, que mudou? O que caracterizou isso? Mais uma vez, a narrativa de tudo que foi dito do anúncio da operação contaminou todo o processo de informação no Brasil e fora do Brasil. Então, os consumidores lá fora também pensam em carne de papelão, pensam em produtos cancerígenos, pensam em não termos o controle sobre o processo. Então isso afetou o nosso consumidor, afetou a mente das pessoas. É óbvio que o ministro que veio aqui, o comissário, ele traz e relata essa preocupação que os consumidores deles têm. Então, ao longo da conversa, da reunião, também fomos mostrando documentalmente o que nós temos e quais são os pontos de atenção que tem nesse processo. Vamos agora, na quinta-feira, colocar exatamente tudo no papel para que ele possa levar para a comunidade europeia. A decisão não é dele, a decisão é do conjunto dos 27 países. Ele me disse muito claramente, há uma pressão muito forte por parte de países membros que querem uma atitude mais dura por parte da comunidade europeia, e ele está tentando nos ajudar. Então, cabe a nós agora sermos muito proativos nesse processo.